podcasts transmitindo ao vivo. Convido as lideranças ao centro, por gentileza. Teatro Corps enfrentará Fabuta Taubaté. Que caiga y decide si comienza o comienza. Más ocho E floriza instrumentos musicais. Nas mãos do jurado Samir Canejo, temos o resultado. Convido as lideranças ao centro. Samir Canejo. E o grupo que irá enfrentar na segunda chave de semifinal com o quarto principal de Atibaia. Nas mãos do jurado. É isso, galera. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ver mais vídeos como esse, inscreva-se no nosso canal, deixa aquele like e compartilhe o vídeo com seus amigos. Tamo junto e até a próxima.